Os times já estão no gramado. Vamos às escalações de Corinthians e São Paulo. O Corinthians escalado com 1, Ricardo Pinto, 2, Paulo Roberto, 3, Gralac, 4, Pinga, 6, Elias, 8, Embu, 5, Zé Elias, 10, Boiadeiro, 11, Marcelinho Paulista, 7, Marcelinho Carioca, 9, Tupanzinho. Técnico é Jair Pereira. Tele Santana escalou São Paulo com 1, Zete, 2, Pavão, 3, Gilmar, 4, Murilo, 6, André, 5, Doriva, 8, Axel, 11, Cafu, 10, Sierra, 7, Juninho, 9, Ailton. Quem apita a partida é o juiz da FIFA de Minas Gerais, Márcio Rezende de Freitas. Seus auxiliares. Saída no primeiro tempo pertencendo ao São Paulo. São as emoções do Campeonato Brasileiro para você. Bola rolando, saída do São Paulo. São os instantes iniciais do primeiro tempo. 0 para o São Paulo, 0 para o Corinthians. E aí a primeira falta do jogo, falta do Elias. Sierra. Ailton brigando. 0 a 0, são os instantes iniciais do primeiro tempo. Temos 22 segundos. Axel voltou a jogada. Tupan apertou. Temos apenas lateral para o São Paulo. E o Serra, Luiz Carlos, me parece que é a terceira, o terceiro jogo do Serra, né? Vamos esperar e deixamos que o Serra chegue até o final dessa partida. Já tem dois cartões amarelos, o Sierra. Mais um lateral. Embu foi o último a tocar. Ou melhor, a falta. O juiz deu a falta para o São Paulo. Aí Juninho pela direita, buscou a linha de fundo. Dividiu, insiste o pequeno Juninho. Ele volta a jogada. Sierra. E aí o São Paulo ganhou mais um lateral. O último toque foi do jogador do Corinthians. Um minuto no primeiro tempo. Mais um lateral a favor do São Paulo. São Paulo começa atacando. 0 Corinthians, 0 São Paulo. Aí o jovem Pavão. Pavão pediu, recebeu de volta, tentou entre as pernas. Mais um lateral para o São Paulo. É o terceiro lateral seguido a favor do São Paulo. Sierra, Pavão. Tupan. Domina o Corinthians. Sobra mais uma vez, fica aqui com o São Paulo. O Gilmar pediu a falta, o juiz deu. Temos 2 minutos no primeiro tempo. Boiadeiro cometeu a falta no Pavão. Até agora a bola não saiu do campo defensivo do Corinthians. E também o número de faltas já bem alto, né? 2 minutos de jogo. O jogo já é truncado mesmo da partida. Temos apenas o tiro de meta para o goleiro Ricardo Pinto. Já temos 5 faltas com 2 minutos e 46 de partida. Zero para o Corinthians, 0 para o São Paulo. E aí a falta, falta dura. Falta em cima do Cafu. Cafu rola de lado. Pavão. O São Paulo vai tocando a bola. Sierra deixou passar. Paulo Roberto corta e corta mal. Vem o São Paulo, chute de longe, houve o desvio. Apenas tiro de meta para o Corinthians. Fica caído aí o Paulo Roberto sentindo o rosto. A bola pegou no Ailton. É, e o Paulo Roberto está jogando porque tem 2 cartões amarelos. Praticamente para zerar para a próxima fase. Essa é a razão de ele estar em campo hoje. Ele e o Boiadeiro. Exatamente, os 2 jogadores do Corinthians.
Toca a bola o São Paulo. Aí André protege, toca no meio. Pavão. Vem Cafu aqui pela direita. Pavão passa. Cafu prendeu. Chama mais uma vez o trabalho de Pavão. Olha aí o presente para o Marcelinho. Tupã. O Corinthians vem no contra-ataque. Marcelinho Carioca. Na habilidade, do jeito que gosta. E aí o Embu perdeu. Ailton. Sierra. E a falta marcada em cima do Sierra. Vem Pavão. São Paulo insiste pela direita. E aí o Cafu saiu com bola e tudo. Passamos dos 5 minutos. E mais um passe errado do Corinthians, mais um lateral a favor do São Paulo. 0 para o Corinthians, 0 para o São Paulo. Pavão. Juninho tentou entre as pernas, a sobra ficou com o Pavão, inteiro no vídeo para você. Ailton. Cafu buscou o cruzamento, tenta a linha de fundo, cortou para o lado errado, Cafu. A sobra é do São Paulo, Sierra. Dois na marcação. Pavão. São Paulo joga muito pela direita no início do primeiro tempo. Pavão, escanteio a favor do São Paulo. É, o São Paulo insiste bem pela direita, mas o Corinthians está bem fechadinho, bloqueando muito bem as ações de São Paulo. E fica evidente, nesse primeiro tempo, no mesmo primeiro tempo, que o São Paulo busca o gol e o Corinthians joga em contra-ataque. 7 minutos, primeiro tempo de jogo, escanteio, bola por baixo. Tentativa de longe sobre o gol de Ricardo Pinto. Tá aí o Pavão. Até agora o São Paulo tem 77% de posse de bola, o Corinthians com apenas 23%. Ricardo Pinto, bola para frente. 0 para o Corinthians, 0 para o São Paulo. É a briga do Axel. Ailton. Voltou meio na fogueira. Pavão. Axel. Tentativa do Corinthians com Marcelinho Carioca. Bola recuada. Zete pediu. Tupã aperta. Bola pro lado, Sport TV, o canal campeão. Linha Volkswagen 95, já no seu concessionário Volkswagen. Toca a bola o Corinthians. Boiadeiro. Paulo Roberto. Tupã, bela devolução. Vem o Paulo Roberto pela direita. Chega o Corinthians, o cruzamento. Bola parou no Axel. São Paulo tenta dar o troco. O jogo fica mais veloz. O passe atrás do Sierra. Domina o Corinthians. Marcelinho Carioca. 8 minutos. Tupã. Boiadeiro. Marcado pelo Sierra. Boiadeiro inverte a jogada mais uma vez. Buscando o Paulo Roberto, a proteção do André. Lateral para o São Paulo. Zete despacha a bola para frente. E temos mais um lateral a favor do São Paulo.
André. Vem o pequeno Juninho. Toca na frente. Bola para ninguém. Bola para o Ricardo Pinto. Elias. Boiadeiro. Protege. Deu para o Sierra. Juninho. Já passou pelo Zé Elias, faz o lançamento, beleza de bola para o Ailton, Ricardo Pinto sai do gol. Tupanzinho, aberto pela direita, passamos dos 10 minutos, primeiro tempo de jogo, 0 para o Corinthians, 0 para o São Paulo. Marcelinho Paulista rolou de lado, Boiadeiro tentou buscar a grande área. Pavão na vontade, ainda sofreu a falta do Boiadeiro. Murilo deixou a cobrança para o Zete. São as emoções do Campeonato Brasileiro para você no Sport TV, o canal campeão. Marcelinho Carioca, de muito longe, arriscou, Zete bem colocado. Tá acreditando, Marcelinho Carioca, tentou da intermediária, você está revendo por trás do gol. E a boa defesa do Zete. Doriva. André. Volta a jogada, Doriva. Vira aqui na direita. Cafu. Juninho buscou a tabela. Boiadeiro apertou. Boiadeiro. Vem Corinthians no apoio do Elias. Vem na vontade, dividiu. Vem o São Paulo com o Juninho. Cafu pediu. Mais um passe errado. Pavão cortou. Parte André para o apoio. Vai sozinho. E o São Paulo ganha o arremesso lateral. O último toque foi do Marcelinho Paulista. Bola rolada para o Axel. Arrisca de longe. Tiro de meta para o Corinthians. Zero para o Corinthians, zero para o São Paulo. Temos 12 minutos no primeiro tempo. Zero Corinthians, zero São Paulo. Tupan toca de cabeça. Olha o Gralac, hein? Bola perigosa. Paulo Roberto. E aí, tome lançamento. Marcelinho Carioca não ganhou no alto. E a proteção. Tiro de meta apenas para o São Paulo. Temos 13 minutos. Nielsen, você gosta do início do jogo? Olha, é um jogo um pouco confuso, né? A gente percebe que está muito difícil as duas equipes jogarem. E, na verdade, muita vontade, mas pouca técnica. O jogo não se definiu. O que foi definido é que o São Paulo aperta mais o Corinthians, e o Corinthians, quando sai no contra-ataque, sai até com certo perigo. Mas muito do lado do meio-campo, um pouco confuso o jogo por enquanto. Muitos passes errados também, olha aí, mais um. Exatamente, até pela marcação, as duas equipes marcam muito o meio-campo, e o São Paulo parece um pouco apavorado para jogar. Talvez pela responsabilidade de ter que vencer a partida, tentando se livrar, olha aí os passes errados. 13 passes errados em 13 minutos de jogo, quer dizer, um por cada minuto. O São Paulo precisa ter, olha, de novo agora. O São Paulo parece um pouco apavorado até devido à responsabilidade de ter que vencer a partida. Tem que ter calma o São Paulo, senão apressado, o nervosismo não leva a lugar nenhum. Falta em cima do Marcelinho Carioca. Marcelinho, que é o grande xodó hoje da torcida aí do Corinthians. Zete preocupado, vem Corinthians. E o único chute de gol do jogo até agora foi do Marcelinho, né? De longa distância, mas dentro do gol, que o Zete fez a defesa. Zé Elias abre na direita mais uma vez. Paulo Roberto domina, buscou a linha de fundo.
Cortou por baixo o André. E ele liga o contra-ataque do São Paulo. Mais um passe errado. Marcelinho Carioca na velocidade. Doriva vem na cobertura. O cruzamento por baixo. Marcelinho insiste. Pegou de primeira. Pegou mal. Insiste Boiadeiro. Pavão cortando. Sierra. Levanta a cabeça. Lançamento por baixo. Ailton. Cafu abre na direita. Pavão. Juninho. Pavão deixou passar. Ailton ajeita com Pavão. Cafu. Juninho levanta, Ricardo Pinto sai do gol no alto é dele. São Paulo jogando como São Paulo, é assim que o São Paulo chega bem, não, Nielsen? É, assim que chega bem, tocando a bola, mas eu não gosto muito do Juninho quando ele cai para a ponta, não. Eu acho que o Juninho tem que se juntar mais ao Sierra, que está até começando bem a partida. O Sierra fica sozinho no diálogo do meio campo, já que o Cafu corre mais com a bola. Então, eu gosto mais do Juninho pelo meio junto com o Sierra. Cafu dividiu, Tupã. E o Corinthians vai sempre na velocidade do Marcelinho Carioca pela direita. Levantou a cabeça, bateu direto. Houve o desvio, é escanteio. É, mas o André dá muita liberdade ao Marcelinho. O André está apoiando e está esquecendo de marcar. A primeira função do lateral é marcar o seu setor, depois apoiar quando houver espaço. E o André está se mandando, esquecendo o Marcelinho, que é veloz, inteligente e costuma fazer sempre os gols nos clássicos. 16 minutos. Primeiro tempo de jogo. 0 para o Corinthians, 0 para o São Paulo. Transmissão exclusiva Sport TV. Está ali o Gralac na área. Bola fechada, Zete no alto. Sierra. Vai conduzindo Sierra, foi puxado aí pelo Gralac. Tem habilidade, ele volta a jogada. Axel vira. André. Arrisca de longe, por baixo, Ricardo Pinto em escanteio. Sport TV, o canal campeão. Sempre Toshiba, os nossos japoneses são mais criativos que os japoneses dos outros. Escanteio cobrado. Pavão, mais um cruzamento, Ricardo Pinto olhou, a cabeçada para o meio da área, Paulo Roberto, manda para frente, lateral para o São Paulo. E o Ricardo fez uma boa defesa na jogada anterior, uma bola perigosa, e o Ricardo pôs para escanteio, uma grande intervenção. São Paulo tem muito mais a posse de bola, São Paulo vai tocando a bola. Ricardo Pinto sai do gol, é dele. André evita a saída. Sai jogando São Paulo. Juninho buscando o jogo. Doriva. Ailton caindo pela direita. Ele volta a jogada. Sierra. Axel. São Paulo volta a tentar pela direita. E a falta do Zé Elias. Sierra vem para a cobrança. Faz o toque curto para o Juninho. Juninho vai para a cobrança, dois homens na barreira. Preocupado, Ricardo Pinto. Cobrança fechada. Vem Tupan, bota a velocidade. O contra-ataque do Corinthians pode ser muito perigoso. Axel chegou na cobertura. Marcelinho bem aberto, Boiadeiro pediu. Tupan ajeitou, Boiadeiro dividiu. Sierra. Foi corajoso e boa agora, hein? Chutou com tudo. O Axel chegou junto com ele, uma jogada até um pouco perigosa. Temos 19 minutos no primeiro tempo. Doriva.
Pavão. E aí a falta no Zé Elias. Juninho atropelou o jovem e capitão do Corinthians, Zé Elias. O Juninho de novo pela direita. Não seria mais fácil o Cafu cair pelo setor e o Juninho ficar mais centralizado? Então a gente vê até uma inversão, porque o Juninho pela direita e o Cafu pelo meio. O Cafu é lateral, então está mais acostumado a jogar para esse lado do campo. Há uma inversão, eu vejo uma inversão no meio campo. Eu acho que o Cafu deveria ficar mais pela direita e o Juninho mais pelo meio. Sierra domina o São Paulo. Passamos dos 20 no primeiro tempo. 0 para o Corinthians, 0 para o São Paulo. Olha o Juninho, mais pelo meio. Tupanzinho. Marcelinho Paulista cantou a jogada, o Tupã atendeu. Boiadeiro. Ele puxou o Axel ali. É, mas antes da jogada eu achei obstrução, a vez do Axel. O Axel obstruiu o Boiadeiro. E na sequência foi a falta. Foi a 10ª falta do Corinthians. O São Paulo cometeu 2 faltas. São os números do jogo aqui no Sport TV. Cafu volta a jogada. Pavão. Axel. Vira o jogo na esquerda. André. Tupan voltou para marcá-lo. Marcelinho Paulista também aperta. Fizeram um sanduíche ali do André. O São Paulo levou vantagem. Sierra. Deixou mal. Paulo Roberto. Belo lance. Tupanzinho. Devolveu o meio de Canela. Aí o toque do Doriva. Falta já cobrada. Falta. Falta no Marcelinho Paulista. E o cartão para o Axel. Você está revendo aí. Marcelinho Paulista pegou, botou na frente. Falta por trás, né? É, mas ele não teve intenção de fazer a falta, não. Ele foi na bola. Nisso o Marcelinho tocou. E na sequência da jogada ele atingiu realmente o pé do Marcelinho. Eu acho que foi até... O árbitro foi até muito rígido nessa marcação. Dá o cartão amarelo para o jogador. Cartão para Axel, camisa 8 do São Paulo. Gralac ajeitou, dali ele solta uma bomba. Bom momento a favor do Corinthians. Zete pediu 3 na barreira. Vem Gralac, mandou a bomba por baixo, mal na barreira. Zé Elias. E aí mais uma falta. Mais uma falta em cima do Marcelinho Paulista. Agora foi a vez do André. Eu acho que essa é pra cartão. Repare bem, olha. Essa foi pra cartão. Tesoura, né, Nielsen? Tesoura. Atingiu o joelho do jogador do Corinthians. Às vezes a gente não entende essa inversão, né? Porque uma falta que não merecia cartão, ele deu. Agora pra cartão ele não deu. Marcelinho faz a cobrança fechada. Olha o desvio. Bola perigosa, hein? Assustando o Zete. Corinthians bola, 22 minutos, você está revendo aí? O Tupan subiu, o Boiadeiro também tentou, Gralac botou o lateral lá dentro. André, os jogadores do Corinthians pediram o pênalti. Embu, Juninho escorregou, a torcida gostou. Aí mais um passe errado na tentativa do Marcelinho Paulista. Lateral para o São Paulo. Passes errados, 11 do Corinthians, 10 do São Paulo. Média melhorou um pouquinho. 21 passes errados em 23 minutos. Boiadeiro cobrando a falta para o Corinthians. Vira na direita. Paulo Roberto. Sierra na marcação. Capricha no cruzamento, bola no alto. Murilo tirou, olha a sobra. Bola rolada para trás. Zé Elias buscou o ângulo, bateu pro gol! Passou perto, hein? Bem perto. Bateu muito bem. A bola perigosa. Revejam aí. O Zete pulou, passou perto. Tiro de meta para o São Paulo. Bom momento a favor do Corinthians na tentativa do Zé Elias, que pega e pega muito bem aí da entrada da área. Mas, Luiz Carlos, eu vejo o Corinthians mais consciente em campo do que o São Paulo. Talvez até sem responsabilidade, é claro, porque já está classificado o Corinthians, mas consciente, agredindo mais, marcando bem, chegando com o maior perigo ao gol do Zete. Gralac, bem ao seu estilo, mandou para frente. Doriva ganhou no alto. Embu.
Zé Elias, Paulo Roberto. E aí acabou o campo para o Tupã, saiu com bola e tudo. Por falar em classificação, nós temos o Corinthians, o Palmeiras correndo risco, né? O Guarani garantido. E destacar a grande campanha que fez o Bragantino na repescagem, já que ele ficou em último lugar na primeira fase e hoje está classificado e com méritos, né? Parabéns ao Celinho, à equipe toda do Bragantino pela classificação. Passamos dos 25. Pavão faz o cruzamento, bola no alto. Gralac ganhou. Insiste o São Paulo. Pavão na sobra, passe errado. Sierra. O Axel pediu a falta. Doriva distribui bem de cabeça. André. Passou o pé sobre a bola, vem na habilidade. Adiantou e perdeu. Axel rasgou. Vem Pavão. Ailton. Parou. Prendeu. Rolou no meio com Sierra. Cafu. Brigou, insistiu. Ganhou Cafu. Faz o cruzamento. Olha o Juninho já na grande área. Bateu fraco. Ricardo Pinto defendeu. Mais uma vez, a conclusão fraca do Juninho. Tranquila a defesa do Ricardo Pinto. Mas Juninho pelo meio. Bem pelo meio. Então é aí que tem que jogar. E esse cartão que pegou o Axel é o terceiro cartão. Portanto, está fora da próxima partida contra o Flamengo, não é isso? Enfrenta o Flamengo, São Paulo, né? Flamengo não. Joga contra o Fluminense. Ah, Fluminense. Perdão, Fluminense. Corrigindo, é Fluminense. Falta em cima do Zé Elias. O Corinthians enfrenta o Flamengo e o São Paulo, o Fluminense. São tantos jogos na nossa cabeça que a gente até se confunde. Zero Corinthians, zero São Paulo. Paulo Roberto. Doriva na marcação. Paulo Roberto recebeu de volta. Tupã tem um boiadeiro livre aqui na entrada da área. Marcelinho Paulista, belo lance. O toque por baixo para o Tupã. A dividida com o Murilo. E a bola sai em tiro de meta apenas para o São Paulo. Mas na verdade o Corinthians pela direita joga como quer, hein? Cai ali o Paulo Roberto, sobe o Marcelinho, o Tupanzinho. Dá uma avenida pelo lado esquerdo do São Paulo. Porque o André está atacando desordenadamente. Não está criando uma jogada ofensiva e ao mesmo tempo deixa um buraco ali atrás. Ailton toca de cabeça, Juninho. Busca o ângulo, vem na habilidade. O boiadeiro entrou por trás, não houve nada. Não houve nada. Embu ganhou na moral. Marcelinho Carioca volta a jogada. Boiadeiro protege. Embu. Pavão entrou com vontade. Boiadeiro. Três na marcação. Sierra. 28 minutos, primeiro tempo de jogo. Temos lateral para o São Paulo. Zé Elias ganhou mais uma e sofreu a falta. Boiadeiro. Jair Pereira saiu do banco, pediu que o time do Corinthians vá para frente. Jair que era o Corinthians mais avançado. Tupã, na grande área bateu mal. Tiro de meta apenas para o São Paulo. Na tentativa do Tupã. Sport TV, o canal campeão. Ararajuba e Postos Petrobras, torcendo pelo Brasil. Temos 29 minutos no primeiro tempo. Boiadeiro empurrou. São Paulo levou vantagem, Ailton não dominou. Zé Elias cortou.
Sierra. Boiadeiro dividiu. Zé Elias insiste. Toriva rasga. E a falta para o Corinthians. O Márcio Rezende de Freitas mandou voltar a cobrança. Marcelinho, chega o Corinthians. Buscou o espaço, foi para cima do Doriva. Zé Elias protegeu, falta. Falta dura por trás do Cafu. Para cartão, tá certo, Nielsen? Muito bem aplicado o cartão, mereceu, olha aí o replay. Uma falta dura do Cafu. E o Márcio Rezende marcou muito bem. É um árbitro da FIFA e já está escalado para apitar o Mundial de Júnior, que será na Nigéria. E merece, porque é um bom árbitro. Esteve muito cotado para ir à Copa do Mundo. Foi preterido pelo Renato Marcília. Passamos dos 30 minutos. 0 para o Corinthians, 0 para o São Paulo. Paulo Roberto. Marcelinho pediu, recebeu. Aí Marcelinho Carioca. Tinha o Marcelinho Paulista livre, cavou a falta. O juiz mandou seguir. E a bola sai em tiro de meta para Zete. Pinga abriu na esquerda. Deixa Elias. E aí, tome passe errado, tome lateral para o São Paulo. É, na verdade, o jogo não está um bom nível técnico. Não é um clássico que a gente costuma ver entre São Paulo e Corinthians. Muitos erros grosseiros. E foi mão do Axel, ele marcou. Mas não está sendo um bom espetáculo de futebol. A respeito do Elias, o titular branco está poupado. E o reserva, o Daniel, também está sendo poupado. Marcelinho Paulista deixa com o Tupan. Trabalha o Corinthians no ataque. Boiadeiro. Deu certo ainda. Zé Elias dividiu. Ailton brigou. Sobra mais uma vez. Fica com o Corinthians. Pavão tocou de cabeça. Doriva completa também de cabeça. Pavão perdeu para Boiadeiro. Tupanzinho. Chega o Corinthians. Tupan pela meia esquerda. Pavão na recuperação. Estão jogando bem. Mas aí o Murilo deu um chutão pro lado. Lateral a favor do Corinthians. Boiadeiro. Tome cruzamento. Zete só olhou. A torcida pediu pênalti aí. O André saiu jogando com personalidade. A bola bateu meio no braço, meio na cintura do André. Que foi um lance estranho, foi, Luiz Carlos. Olha o Cafu na grande área, bateu pro gol! Gol! É do São Paulo! Cafu! Do contra-ataque rápido, chutando por baixo de Ricardo Pinto. Reveja! Passou embaixo do goleirão do Corinthians. Cafu, camisa número 11. 1 para o São Paulo, 0 para o Corinthians. Bielsa Elias. Destacar que o Cafu fez o gol entrando pela direita em diagonal. É o setor que ele conhece, sabe jogar. Mas neste momento, o Corinthians estava melhor do que o São Paulo. Uma escapada do Cafu pela direita, bateu forte, bateu rasteiro, fez o gol do São Paulo e nós agora acreditamos que o São Paulo vai jogar melhor, vai relaxar e vai conseguir melhorar o seu nível técnico. A gente espera também que a partida ganhe em movimentação, ganhe em emoção. 33 minutos, primeiro tempo de jogo, 1 para o São Paulo, Cafu, 0 para o Corinthians. Falta a favor do Corinthians, aí Marco Antônio Boiadeiro. Boiadeiro. Embu. Boiadeiro. Paulo Roberto matou no peito, vai à linha de fundo. Bola saiu prensada. Marcelinho Carioca, falta, hein? Falta do Juninho, o juiz mandou seguir. Pavão, sanduíche aí do Pavão. Zé Elias e Marcelinho Paulista, tá valendo tudo. Doriva, agora ele parou. Mas se perder no lance, o Márcio Rezende,
foi a falta de Juninho em cima do Marcelinho, o sanduíche que você bem narrou agora, Luiz Carlos. Ele errou, ele ficou mal nesses dois lances. Marco Antônio Boiadeiro cobrou. Marcelinho Carioca dividiu. Zé Elias na sobra, pressão agora do Corinthians. Buscou o espaço, busca o ângulo, cavou a falta. Axel cometeu a falta. Reveja. Temos o Paulo Roberto para cobrar dali. Gralac já tentou a dele, agora é a vez do Paulo Roberto. Mas vem o Gralac. Faltas cometidas, 11 pelo Corinthians, 14 pelo São Paulo. Esse placar já esteve 10-2 a favor do Corinthians. De novo o Gralac, hein? Vem Gralac, olhou, bateu por fora da barreira. Tiro de meta para o São Paulo. Tentou de trivela, tentou um efeito aí na bola. Tranquilidade para o Zete. Passamos dos 35 minutos. 1 para o São Paulo, 0 para o Corinthians. Embu. Paulo Roberto. Na velocidade do Marcelinho Carioca, cruzamento de primeira. Tupã de cabeça para fora. É, apesar do gol do São Paulo, o Corinthians está jogando melhor que o São Paulo. Isso é inegável. O Corinthians chega com maior facilidade ao gol do São Paulo. O São Paulo fez um gol na hora importante. E isso muda a formação, a característica do jogo. Mas o Corinthians, neste momento, é melhor que o São Paulo. 36 minutos. Primeiro tempo de jogo. Zé Elias tocou de cabeça. Pinga. Mandou para frente. Tupã desviou. Domina Embu. E aí deu pro Sierra. Juninho. Tá meio apagado no primeiro tempo, Juninho. Autor do gol, Cafu, ganha mais um lateral a favor do São Paulo, Boiadeiro. E ele, de lado. E eles inverteram a posição, hein, Luiz Carlos? A gente percebe agora o Cafu mais realmente pela direita e o Juninho mais pelo centro do campo. Boiadeiro. Marcelinho Paulista tocou com Marcelinho Carioca. Elias. Busca a tabela. Já na grande área, empurrou o Elias. Murilo manda para frente, de qualquer maneira, lateral para o Corinthians. Outro jogador que a gente não viu ainda no campo foi o Doriva, hein? O meio campo do São Paulo não marca bem, dá muita liberdade. O Doriva também, você pouco fala o nome dele. Olha o contra-ataque do São Paulo na velocidade do Ailton. Condição legal, chega Ailton, fica meio torto ali, bateu direto na trave! Na trave, Paulo Roberto alivia, o Ricardo Pinto não acreditou no chute do Ailton, ele bateu de trivela, o Ricardo ia falhando e falhando feio. Não, mas ele bateu com a perna esquerda, um lance interessante, ele entrou pela direita com a perna esquerda e bateu de trivela, realmente ninguém esperava essa batida do Ailton. O São Paulo insiste, Juninho, André, tome cruzamento para a área. Embu cortou bem. Boiadeiro. Velocidade do Tupã. E a proteção apenas lateral para o São Paulo. Veja como o futebol é interessante. O São Paulo que saiu marcando o Corinthians. E o Corinthians jogando em contra-ataque. O jogo mudou. Agora é o São Paulo que joga em contra-ataque. E o gol do Cafu foi o contra-ataque. Essa bola do Ailton foi o contra-ataque. Futebol é muito interessante. Como as coisas se modificam no recorrer da partida. Zé Elias abriu com Elias. Pavão se atrapalhou. A sobra fica com Pavão. Tentativa com o Cafu pela direita. Zé Elias e Cafu. Zé Elias protege. Caiu. Botou a mão na bola. Você está revendo aí. Olha só a entrada. Ele ficou torto.
Bateu uma trivela esquisita, o Ricardo ficou paradão olhando. Mas ele errou esse chute, ele quis cruzar a bola. Quando deu a trivela com a parte externa do pé esquerdo, pegou mal e quase matou o Ricardo Pinto. Mas a intenção dele era cruzar a bola para o centro da área. Sport TV, o canal campeão. Poupança Fácil Bradesco, o seu futuro mais doce. Um para o São Paulo, zero para o Corinthians. Temos 39 minutos. Pinga voltou a jogada com Elias. Boiadeiro, bom toque, Marcelinho. Boiadeiro. Passamos agora dos 40. Um para o São Paulo, Cafu. Zero para o Corinthians. Pavão volta a jogada. Axel, Doriva, Sierra, Ailton de primeira para o Zé Elias. Sierra ganhou na bola. O lançamento para o Juninho. Condição legal, entrou Juninho. Não, está impedido. Muita visão do Sierra, hein? Não, ele tem qualidade. Só que a participação dele no jogo tá muito pouca, é muito pequena a participação. É um bom jogador, é chileno, pouco jogou no São Paulo, agora tem qualidade. Não sei se é a contusão que ele teve, está limitando os movimentos do Sierra. Precisa ter maior movimentação em campo, mas sabe jogar. Elias, vem Corinthians pela esquerda, o toque atrás. Embu. Bola para o André. 41 minutos no primeiro tempo. Trabalhando pela direita, Pavão. Ailton passou bonito pelo Pinga. Vem Ailton. Ex-jogador do Atlético Mineiro. Esteve em Portugal no Benfica. Voltou ao Brasil para jogar no São Paulo. Mais uma bela aquisição do Tricolor. Paulo Roberto corta. A vitória aí do Grêmio é muito boa para o São Paulo. São Paulo ainda sonha, ainda acredita com a classificação. E também a derrota também da Portuguesa, né? Dependendo de dois para o Bahia. Porque o São Paulo também tem um índice técnico, né? Quer dizer, está brigando pelas duas pontas. É verdade, São Paulo ainda acreditando na classificação, buscando a classificação. E vai conseguindo o resultado que interessa até aqui. Um para o São Paulo, zero para o Corinthians. Falta no Boiadeiro. Abertura com o Paulo Roberto. Juninho na marcação. Paulo Roberto toca para o Tupan. Marcelinho Paulista e Marcelinho Carioca correm pelo meio. Bola para o Marcelinho Paulista. Passou bonito. Ainda Marcelinho. Chutou de fora, Zete. Bem colocado no meio do gol. Boa defesa, Zete. Uma bola perigosa. Bola que ficou à sua frente. Bem colocado. Não deu rebote. Boa defesa. Chutes a gol, 6 do Corinthians, 7 do São Paulo. Vem Corinthians com o Tupan. Paulo Roberto, Corinthians busca o empate. André mandou pra frente. Gralac. Virou na esquerda com Elias. Boiadeiro pediu e recebeu. Paulo Roberto com espaço. Um cruzamento na entrada da área pro Marcelinho. Protegeu ainda Marcelinho. Por cobertura, Zete olhou. Estava na jogada, tiro de meta para o São Paulo. Quarenta e três minutos no primeiro tempo, um para o São Paulo, zero para o Corinthians. Embu tocou de cabeça de lado. Aí o Elias chutou para o alto, lateral para o São Paulo. Pavão.
Pavão na bola dividida. Juninho tentando pela direita. O sempre incansável Zé Elias brigou e ganhou o tiro de meta. Passamos dos 44 minutos. Ricardo Pinto manda a bola para frente. Boiadeiro não achou. Pavão, bota a velocidade. Vem o garoto Pavão, falta por trás. Foi empurrado o Pavão. Mais uma vez a falta do Boiadeiro. O Boiadeiro tá louco para tomar um cartão amarelo e não tá conseguindo. Passamos dos 45. Olha o São Paulo, a tentativa do Ailton. Juninho na sobra, Ricardo Pinto, mas o bandeirinha já parava. Estamos revendo aí o lance. O Paulino Rodrigues Neto parou mais um ataque do São Paulo. Eu não vi nada. Pra mim foi legal a jogada. E uma grande defesa do Ricardo Pinto. Não vi nada. Pavão, falta. Agora toma cartão amarelo Boiadeiro, hein? Por trás, nem assim tomou. Tá cavando, né? Tá forçando. Não tomou, não. Juiz apitou o final do primeiro tempo. Na tentativa do Boiadeiro, não recebeu o cartão e acaba o primeiro tempo. 1 para o São Paulo, Cafu aos 33, 0 para o Corinthians. As laterais, um fato que foi anotado aqui pela gente, é um fato até curioso, porque o Corinthians jogou 17 bolas para laterais e o São Paulo 10. É um número muito grande. Bola rolando já no segundo tempo, são os instantes iniciais da segunda etapa. 1 para o São Paulo, gol de Cafu, 0 para o Corinthians. Paulo Roberto arrisca de longe, Zete olhou. Tiro de meta para o São Paulo. Com 14 segundos no segundo tempo, a tentativa do Paulo Roberto. Jair Pereira quer agora o Corinthians mais para frente no segundo tempo. O Corinthians marcando melhor, diminuindo os espaços. Sai do gol Ricardo Pinto. Paulo Roberto toca de cabeça. Gralac completa e completa mal. Se recupera Gralac. E aí a falta. Falta do Axel. Paulo Roberto, Corinthians tem pressa. Marcelinho Paulista. Marcelinho Carioca entre as pernas na grande área. Lateral a favor do Corinthians. 1 minuto no segundo tempo. Olha, o Jair Pereira deve ter dado uma bronca nos jogadores do Corinthians, hein? Porque a disposição é outra. Marcelinho Carioca tentou o cruzamento. Lançamento para o Sierra. Para lá que dividiu. Vem o zagueirão, arrisca de muito longe a bomba. Longe do gol do Zete. Tentativa do São Paulo pela direita. Está jogando o capitão Zé Elias. Falta do Juninho. Estão pendurados com 2 cartões no São Paulo. Gilmar, Murilo, Sierra, Ailton, Zete, Doriva, Axel e Juninho. O Axel que já tomou um cartão, portanto está fora do próximo jogo contra o Fluminense. André, Marcelinho caiu sozinho. Axel abre na direita. Vem Pavão. 2 minutos, segundo tempo de jogo. 1 para o São Paulo, 0 para o Corinthians. São Paulo vai tocando a bola. Doriva pediu e recebeu. Sierra se abaixou. Lançamento aqui para o André.
Ailton. Sierra. Já na grande área, bateu mal. Tiro de meta apenas para Ricardo Pinto. Chegamos aos 3 minutos neste segundo tempo. Ricardo Pinto manda a bola para frente. Cafu ganhou no alto. Elias faz o toque lateral. Pinga. Tá valendo tudo isso. O juiz ameaçou marcar. Agora falta a favor do Corinthians. Corinthians tem pressa nesse segundo tempo. Briga do Marcelinho Carioca. Doriva ganhou na bola. Olha o contra-ataque do São Paulo na velocidade do Ailton. Zé Elias aperta. Ailton corta. Ajeitou na perna esquerda. Abriu espaço e abriu mal. Juninho não chegou. O goleirão Ricardo Pinto. Bola pra frente mais uma vez. Mais um lateral. Mais um lateral a favor do Corinthians. Embu. Paulo Roberto pediu, Embu prendeu. E aí saiu com bola e tudo. Lateral a favor do São Paulo. E pelo visto, no segundo tempo, continuamos com um número excessivo de laterais. Passamos dos 5 minutos. Olha a chegada do São Paulo. Quase que a sobra ficou com Ailton na tentativa do Cafu. Já temos um total de 30 laterais até aqui na partida. Falta no Marcelinho Paulista. Mais um empurrão do Axel. Paulo Roberto cobra com Marcelinho Paulista. Embu. Bola vai de pé em pé. Chegou no Marcelinho Carioca. Fez uma firula. Perdeu o Embu na sobra. Paulo Roberto. Mais um cruzamento para o Tupanzetti. Sai do gol. Sierra. Vem o chileno. Toca de primeira. Juninho. Ainda Juninho, bota na frente, vai sozinho, grande lance, pintou o golaço, toque de lado. Ailton bateu, a bola explodiu no Gralac. André, Ricardo Pinto defende, que lance do Juninho, hein, Nielsen? Muito bonito, é um bom jogador, todos nós conhecemos o Juninho, o seu potencial, jogador técnico. E eu gosto do Juninho aí pelo setor, pela meia direita, ele joga muito bem e tem mais campo a trabalhar. Seis minutos no segundo tempo. Boiadeiro. Paulo Roberto. Toca a bola o Corinthians. Falta no Tupan. Boiadeiro. Cobrança rápida. Olha o Marcelinho. Com pouco espaço. Faz o cruzamento. A bola não saiu. Mas ela passou por todo mundo. Domina Cafu. Pavão passa na velocidade. Vem o São Paulo. Cafu levanta a cabeça. Procura um companheiro desmarcado. Juninho. Marcelinho Paulista na marcação. Ganhou na bola. O juiz deu a falta. Errou o Márcio Rezende. Se colocou bem. Ganhou na bola. Errou. Doriva. Faz a inversão. André. Belo lance, inabilidade do garoto André. Perdeu o equilíbrio, falta. Mas que jogada do André. O Márcio Rezende mandou seguir. Tá se perdendo no jogo o Márcio Rezende. Uma volta clara, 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 clara. E esse segundo tempo começa bem melhor do que o primeiro, hein, Luiz Carlos? Mais técnico, mais movimentado a partida. Tupan, o Corinthians tenta. Um para o São Paulo, zero para o Corinthians.
Tupan fica pedindo na grande área. Cruzamento. Gilmar tirou. Ailton de primeira. Pavão. Lateral para o São Paulo. Sport TV, o canal campeão. Linha Volkswagen 95. Já no seu concessionário Volkswagen. Saiu jogando bem o Pavão. Axel vira o jogo. Um para o São Paulo, zero para o Corinthians. Vem Axel, botou na frente, está acreditando. Já na grande área, clareou, caiu, pediu o pênalti. O Márcio mandou seguir. Marcelinho Carioca, o jogo é lá e cá. A partida começa muito mais veloz no segundo tempo. Tupanzinho, tem o Marcelinho na frente, parou, prendeu. Gilmar ganhou na moral. Ganhou mais um lance o Gilmar. A torcida gostou. E aí o lateral para o São Paulo. Minutos no segundo tempo. Embu. Paulo Roberto. Marcelinho de primeira. Marcelinho Paulista. Boiadeiro. Lançamento para o Marcelinho Carioca. Bola muito longa. Tiro de meta já cobrado pelo Zete. Passamos dos 10 minutos, segundo tempo de jogo. 1 para o São Paulo. Cafu aos 33 do primeiro tempo, 0 para o Corinthians. Zé Elias faz bom lançamento. Tupan. Marcelinho ficou parado. O lançamento para o Boiadeiro. Ainda Boiadeiro faz o levantamento. Tupan subiu. André ganhou no alto. Pavão completa. Pinga, toca de cabeça, lateral para o São Paulo. Sierra. Juninho escorregou, dividiu. Sierra na sobra. Pavão, se manda, busca a linha de fundo. Elias e Zé Elias na marcação. Pavão volta a jogada. Sierra. O Axel cantou a jogada. Ailton toca de cabeça. Bela abertura. André. Ajeitou para a perna direita. Bateu para o gol. Dando um susto aí no Ricardo Pinto. Perna direita não é a boa do André. Ricardo Pinto estava bem colocado. Tiro de meta para o Corinthians. Para o São Paulo, 0 para o Corinthians. Tá valendo. Você viu ali a bronca do Márcio Rezende. Embu abre na direita. Paulo Roberto vem no apoio. Tupan chamando de novo. Embu. Boiadeiro. Boa abertura na direita. Paulo Roberto ajeitou para a perna esquerda. Vai de cruzamento. Bola no alto. A pressão agora é do Corinthians. Zé Elias vai arriscar de longe. Ajeitou. Buscou o ângulo. Buscou o espaço. Boa bola. Elias, o cruzamento para o Tupan. Mais uma vez o Paulino Rodrigues Neto parou uma jogada para lá de esquisita, hein? Realmente, Luiz Carlos. Jogada normalíssima. Uma bola bem metida pelo Zé Elias. Não vi impedimento de novo. Bandeirinha aí não está bem na partida, não. 12 minutos, segundo tempo de jogo, 1 para o São Paulo, 0 para o Corinthians. Transmissão exclusiva Sport TV. Marcelinho Carioca evitou a saída, passou o pé sobre a bola. Marcelinho Paulista, lateral para o Corinthians.
É, mas o Terei colocou mais o Axel aqui nesse setor. A gente percebe o Axel cobrindo mais o André, marcando melhor o setor esquerdo do São Paulo. Sai jogando o São Paulo, tome lançamento. Juninho não evitou a saída. Lateral para o Corinthians. Elias está cheio de pressa. Elias. Tupan. Ainda Tupan. Girou. Elias. Zé Elias. Insiste Zé Elias. Levanta a bola. Juninho completa. A bola está no alto. Zé Elias. Boiadeiro. Aí o Murilo manda a bola. Lateral para o Corinthians. Essa bola quase chegou na torcida corintiana. Vem o Corinthians na pressão. Início de segundo tempo, temos 14 minutos. Zé Elias. Insiste Zé Elias. E ele ganha o escanteio. Olha, escanteio a favor do Corinthians ali com o Marcelinho cobrando. É um perigo. Marcelinho Carioca na cobrança. O Doriva já fica junto à trave, o Tupan fica na pequena área. 1 para o São Paulo, 0 para o Corinthians, bola no alto, Tupan subiu. Sierra, falta. Falta do Boiadeiro, chegou atropelando o Sierra. E o Boiadeiro não consegue ganhar o seu cartão amarelo. Passamos dos 15, 1 para o São Paulo, 0 para o Corinthians. Vem São Paulo, Ailton subiu, Gralac ganha. Ailton se recupera, falta. Foi puxado pelo Gralac. Falta perigosa a favor do São Paulo. Porque se o Corinthians tem o Marcelinho Carioca, o São Paulo tem o Juninho. É, e o Ailton faz uma boa partida, hein? Participação muito intensa no jogo. E realmente aí o Juninho bate muito bem. 15ª falta do Corinthians, o São Paulo já fez 22. São os números do jogo no seu canal campeão, Sport TV. Sierra e Juninho na cobrança. Paulo Roberto conseguiu. Foi mais malandro que o Boiadeiro. Conseguiu o seu cartão amarelo. Ficou ali reclamando, catimbando. Tem experiência para isso, o Boiadeiro também tem. Vai Juninho, bateu, a bola fica na barreira. Mas a barreira não pode pular, todo mundo pulou na barreira agora nessa falta. Meu São Paulo, Sierra desvia de cabeça, cartão amarelo para o Paulo Roberto, Ailton, grande lance, Sierra, o toque pelo alto do Juninho. Juninho cabeceou. O árbitro, por cobertura. O árbitro Márcio Rezende deveria ter voltado a falta, porque a barreira não pode pular, e a barreira toda pulou. Olha aí o Juninho cabeceando, estava bem colocado o Ricardo Pinto. Mais uma falta em cima do Zé Elias, que fica na bronca. Embu cobra com o Boiadeiro. O Zé Elias já sofreu 9 faltas. Que é um dado interessante, Zé Elias, que faz muita falta, hoje está sofrendo falta. Boiadeiro. 1 para o São Paulo, 0 para o Corinthians. Virou e virou mal o Boiadeiro. Juninho cortou. Sierra não chega. Ailton recupera. E aí o impedimento. Sport TV, o canal campeão. Septoshiba, os nossos japoneses são mais criativos que os japoneses dos outros. O Juninho bateu pro gol, Ricardo Pinto.
18 minutos no segundo tempo. 1 para o São Paulo, 0 para o Corinthians. Marcelinho Paulista ganha mais um lateral para o Corinthians. Devolução para o Marcelinho Paulista. Chega o Corinthians pela direita, protegeu com o corpo, pediu a falta, falta marcada. Falta do André, que fica aí na bronca com o Márcio Rezende de Freitas. Não, mas deu um empurrão sim. Falta clara, clara, bem marcado pelo Márcio Rezende. Marcelinho Carioca na cobrança, Zete preocupado. 1 para o São Paulo, 0 para o Corinthians. Está aí o Zete gritando. É uma falta muito perigosa contra o gol do Zete. Aí a cobrança direta, Zete! Bela defesa, grande defesa o Zete, uma bola traiçoeira, voltou bem, que ele se preparou para o cruzamento, voltou e fez a grande defesa de mão trocada. Escanteio já cobrado, Marcelinho, cruzamento, Zete no alto é dele! E ele já liga o contra-ataque do São Paulo. Juninho exagerou, perdeu no segundo lance. E aí a falta. Falta no Ailton. Olha só como o Embu chega atropelando. 19 minutos. 1 para o São Paulo, 0 para o Corinthians. Sierra na cobrança. Levanta na área. Gralac no alto, tirou. Embu. Tirou bonito. O Axel é incansável. Olha só como o Axel insiste na jogada. Passamos dos 20. 1 para o São Paulo, 0 para o Corinthians. Marcelinho Paulista, escanteio para o Corinthians. Mas esse segundo tempo está mil vezes melhor que o primeiro tempo. Um jogo muito mais movimentado. É um jogo bem mais veloz no primeiro tempo. E passa a ser agora um jogo de clássico entre São Paulo e Corinthians. Verdade, é um jogo das tradições deste grande clássico. Escanteio cobrado na marca do pênalti. A tentativa direta, olha a sobra. Gol! É do Corinthians! Pinga! Pegou bonito de voleio no bate-rebate. Reveja a cobrança na marca do pênalti. A sobra ficou com o Pinga de voleio, sem defesa para o Zete. O Corinthians empata. Pinga, camisa número 4. 1 para o São Paulo, 1 para o Corinthians. Nielsen. Bem, foi um gol até que merecia o Corinthians. Mas Doriva fez uma bobagem ali. Doriva ficou com medo da bola, rebateu mal a bola. A bola acabou sobrando pro Pinga, que numa virada, um golaço do Pinga, por sinal, hein? Um gol de craque. 1-1, eu acho que é justo o resultado desse clássico. Temos 21 minutos. O jogo deve esquentar ainda mais. 1 para o São Paulo, 1 para o Corinthians. Sierra. Zé Elias cortou por baixo. Vem Tupan, Zé Elias pediu, bola para ele, tá cheio de moral, é o capitão do time. Zé Elias, belo lance, olha o espaço na grande área pro Tupan. Zé Elias matou no braço. Tá certo o juiz, o Márcio Rezende de Freitas deu. São Paulo bola. Chegamos aos 22. E agora o Corinthians se anima. Boiadeiro, Marcelinho Paulista. Paulo Roberto no apoio. Marcelinho Carioca pediu. Tome cruzamento. Doriva. Sierra. Faz o lançamento. Boa bola. Ailton, a bola corre muito. Tiro de meta para o Corinthians. Temos até aqui no Grupo F uma disputa sensacional, hein? Botafogo vai chegando a 9 pontos, o Santos fica com 9, o Bahia vai a 9 pontos,
e o São Paulo vai chegando a 7. Agora o Botafogo fica na boa, que tem um jogo a menos. O São Paulo fica numa situação complicada agora. Muito complicada. Cafu toca na frente. Juninho já na grande área. Entrou Ricardo, saiu do gol. Ricardo Pinto abafa. Olha o cruzamento. Insiste, Sierra. Gol! É do São Paulo! Sierra! O São Paulo faz o segundo. 23 minutos no segundo tempo, Sierra desempatando o jogo. O Ricardo saiu, o cruzamento, gol vazio, Sierra cabeceou bem no alto. Segundo gol do São Paulo, 2 para o São Paulo, 1 para o Corinthians. Mais uma vez o lance, o Gralac ficou vendido, Pinga perdeu na velocidade. Pinga e Paulo Roberto no meio do gol. Sierra cabeceando no alto, cabeceando certo. 2-1 São Paulo. Nielsen. Olha, mais uma vez uma grande jogada do Juninho. De novo pela meia direita, penetrou bem, se livrou bem da marcação. Ricardo Pinto fez uma boa defesa. E também temos que destacar que o Pavão acompanhou a jogada e fez um belo cruzamento. E o Sierra também entrou na jogada, cabeceou muito bem, 2-1. O jogo cresceu, é um outro jogo. E o público está em casa, está adorando ver essa partida agora. Temos um segundo tempo muito mais movimentado, muito mais emocionante que o primeiro, sem dúvida. Boiadeiro, belo lance. Marco Antônio Boiadeiro. Marcelinho Paulista, o Corinthians não se entrega. Não, o jogo não está definido não, porque está lá e cá, está um jogo gostoso de ser assistido agora. 2 para o São Paulo, 1 para o Corinthians. Sierra. Boiadeiro cortou. Pavão. Está cheio de moral o garoto Pavão. Cafu. Olha aí o Pavão, pro Cafu, belo lance, bateu de primeira para fora. Jogada bonita do Pavão. Levantou bonito, deixou o Cafu na entrada da área, Cafu pegou de primeira, tiro de meta. Mas toque de categoria do Pavão. É, também que acontece que o Corinthians fez o gol e se empolgou. E a gente viu várias vezes Zé Elias lá na frente, na grande área do Corinthians, o próprio Pembu saindo muito e desguarneceu aqui sua defesa. Mas é do jogo, o Corinthians partiu para fazer o gol, fez o gol, e o jogo está bastante bem movimentado, e é um bom jogo, é um bom segundo tempo. E agora no grupo F, com a vitória, se mantiver a vitória, o São Paulo vai a 8 pontos. O Santos fica com 9, até aqui o Botafogo tem 9, o Bahia vai a 9. Eu lembro que o Botafogo tem um jogo a menos. Marcelinho Paulista, o cruzamento. Temos 26 minutos no segundo tempo. Marcelinho Carioca pediu a falta, não houve nada. Sai do gol, Zete. Apesar do empate, o Botafogo vai ficando bem no grupo. Fica com a mesma pontuação de Santos-Bahia, mas fica com um jogo a menos. É, ele leva vantagem porque tem um jogo a menos. O Botafogo pode chegar ainda a 13 pontos ganhos. E passa, se ganhar as duas partidas que lhe faltam, passa os demais concorrentes aqui para a classificação. Tupan prende. Zé Elias volta a jogada com o Tupanzinho. Boiadeiro pediu. Vem o Corinthians. Bola para o Marcelinho Carioca na entrada da área. Arrisca Marcelinho. Bola perigosa, Zete. 27 minutos. Reveja a tentativa do Marcelinho Carioca no meio do gol. Zete bem colocado. Falta no Marcelinho Carioca. Mais uma tentativa aí pro Gralac ou pro Paulo Roberto. Talvez até pro próprio Marcelinho Carioca. Já chegou o Gralac.
numa dessa ele consegue acertar, né, Luiz Carlos? Porque ele já bateu tanto no gol que deve estar com a perna cansada. 4 na barreira. Gralac vai soltar a sua bomba mais uma vez. O juiz corrige o posicionamento exato da barreira. Vem Gralac, partiu, bateu. Mais uma vez ele bateu por baixo na barreira. Insiste o Corinthians. Impressionante, o jogador treina. E cobra a falta dessa maneira, já 3 cobranças, 2 bolas ficaram na barreira. Sport TV, o canal campeão. Ararajuba e Postos Petrobras, torcendo pelo Brasil. Olha o boiadeiro, tá forçando o cartão. Ele discute. Cartão pro Juninho. Boiadeiro não conseguiu o seu. Olha, tá difícil, hein? Botou o dedo na cara do Juninho, empurrou. Juninho recebeu o cartão amarelo. Nada de cartão pro boiadeiro. Tá aí a confirmação do cartão pro Juninho. 2 para o São Paulo, 1 para o Corinthians. É mais fácil deixar passar o adversário e segurar o adversário, porque aí não tem jeito. Aí tem que amarelar pro boiadeiro. E tá tentando, hein? Faltam quantos minutos? Faltam ainda 16 minutos. Pode ser que até lá ele consiga. Elias ganha no alto. E aí mais um lateral na partida, mais um lateral a favor do São Paulo. Sierra. Sai jogando o Corinthians. Passamos dos 30 minutos. 2 para o São Paulo, 1 para o Corinthians. Boiadeiro botou na frente. Ailton voltou, ajudou a defesa, mas passou mal. Deu para o Marcelinho Carioca. Vem na jogada individual, vai tentando, passou pelo primeiro, não passa pelo Doriva. Olha o Juninho, Elias já ficou, puxado o Juninho, já na grande área, pinga na cobertura. E aí o chute fraquinho, nas mãos do Ricardo Pinto. Chutes a gol, o Corinthians deu 15, o São Paulo também 15. São os números do jogo. Marcelinho Paulista. Vira bem o jogo na direita. Vem Paulo Roberto com algum espaço. Faz o cruzamento. Bola fechada. O Tupan é muito baixinho. Paulo Roberto recuperou. Mais um cruzamento. O Zete no alto é dele. O Corinthians está acostumado a jogar com o Viola, que é um excelente cabeceador, mas o Tupan é baixo. Falar em Viola, há um interesse lá do Valência em pegar por empréstimo o Viola. Valência é o time do Parreira. Está em negociação. Tem aqui o um diretor do Valência tentando negociar esse empréstimo do Viola. Já já teremos alteração. Já já o Jair vai mexer na equipe do Corinthians. E aí o boiadeiro conseguiu o seu cartão. Finalmente. Finalmente cartão amarelo para o boiadeiro. Tentou. Terceiro cartão, está fora do próximo jogo do Corinthians. Mas entra sossegado na próxima fase. Sierra! Pavão na sobra, cartão para boiadeiro. Cabeçada do Juninho, Ricardo Pinto. Caiu bem, caiu bonito com a bola. Reveja a tentativa do pequeno Juninho de cabeça. Em cima do Embu, que é grandão, ficou parado, Juninho tentou cabecear. É bom ressaltar nessa rodada o jogo entre Botafogo e Vasco, né? Porque o Vasco tirou um ponto do Botafogo, onde todos esperavam que houvesse uma mutreta e que o Botafogo ganhasse a partida. Axel sai jogando, falta. Falta do Doriva no Marcelinho. E dali o Marcelinho bate como se fosse pênalti, hein? E o Marcelinho tá disputando uma partida como se fosse final de campeonato. Se movimentando, tentando. Agrada ver o Marcelinho em campo. Ele é ágil, ele é rápido, inteligente. E tá realmente jogando para ganhar. 32 minutos no segundo tempo. Vai!
Tá aí o Zete preocupado. Vai armar uma barreira invertida, hein? Marcelinho vai cobrar com a barreira. Tá invertida. Marcelinho bateu forte. Foi inteligente o Zete, não, Nielsen? Tirou todo o ângulo do Marcelinho. Mudou, olha, repare bem, olha. Ele mudou a posição da barreira. Aí, ao invés de marcar o primeiro pau, marcou a barreira, o segundo pau, e se colocou no primeiro pau. E o Marcelinho bateu com força, que não é a sua característica. O Marcelinho bate com curva e colocado. Marcelinho já deu 6 chutes ao gol do Zete. Dois para o São Paulo, um para o Corinthians. São as emoções do Campeonato Brasileiro aqui no Sport TV, o canal campeão. Vamos à alteração no Corinthians. Vai entrando Silvinho. Entrando Silvinho com a camisa número 16. Saiu Elias. Primeira alteração do Jair Pereira. Tentativa do Marcelinho. Gilmar tira. Paulo Roberto. André chegou. Dividiu. E a falta no André. Entrou o garoto Silvinho, que ainda é do time de futebol júnior do Corinthians. Tem 19 anos. Joga na lateral esquerda e também na meia esquerda. Mais um jogador canhoto na equipe do Corinthians. Temos um público de 13.082 pagantes para uma renda de R$83.082. Insiste o São Paulo, bola nas costas do Pavão. Sierra pediu. De primeira, bom toque, o São Paulo chega fácil, chute a gol, Ricardo Pinto, Gralac tira. Mais uma boa defesa do Ricardo, hein, Nielsen? Uma boa defesa e nós estamos notando que os goleiros na segunda fase estão trabalhando muito mais que na primeira. E o jogo é lá e cá, tome Corinthians no ataque. Marcelinho Carioca, beleza de bola. Silvinho dividiu. E aí o Gilmar despachou pra frente. Faltam 10 minutos, Luiz Carlos, mas a gente percebe que o jogo não está ainda definido, porque o Corinthians está vivo no jogo, está atacando, está querendo buscar mais um gol, e por isso que a partida está empolgante. Silvinho, Marcelinho, Carioca. Silvinho se mandou na frente. Tentativa do Marcelinho Paulista. E o último toque foi do Marcelinho Paulista. Lateral para o São Paulo. Sport TV, o canal campeão. Cartões de afinidade Bradesco Visa. Solicite o seu. Ligue 0800-12-8511. Falta do Boiadeiro. Temos mais um jogador no aquecimento aí da equipe do Corinthians. Passamos dos 36 minutos. E aí o cartão amarelo para o Marcelinho Carioca. Ou melhor, o cartão para o Gilmar. Marcelinho estava ali, o Márcio estava muito próximo ao Marcelinho, mas o cartão foi para o Gilmar. Pela cera que fez o Gilmar. E o Gilmar estava pendurado também. Gilmar estava pendurado, fica fora do próximo jogo do São Paulo. Marcelinho toca, Tupã divide. Está aí a confirmação do cartão para o Gilmar. Passe errado do Tupã, Sierra domina. Chegada do São Paulo é perigosa na velocidade do garoto Juninho. Gralac já ficou, Juninho bateu para o gol para fora. Mas o Gralac ficou perdido. Foi nas pernas do Juninho. Tem muita habilidade, tem muita velocidade o garoto Juninho. Passou fácil ali pelo Gralac. Paulo Roberto toca na frente. Marcelinho Paulista volta a jogada. Olha aí, o Gralac é pesadão, é duro. É, mas também o Embu tá morto em campo. A gente percebe que o Embu tá se arrastando em campo. A jogada ele passou, o Juninho passou como quis pelo Embu também, que eu não consegui acompanhá-lo. Olha o Tupã já na grande área. Boa tabela, Tupã. Adiantou muito, escanteio para o Corinthians.
Entrou bem o Silvinho, fez a tabela. Mais um escanteio a favor do Corinthians. É bem provável que o Jair Pereira mexa no Imbu. Ele está aquecendo o jogador ali, capaz de tirar o Imbu para tornar o time mais ofensivo, já que o Imbu está morto em campo. É a cobrança fechada, direta nas mãos do Zete. 38 minutos no segundo tempo. 2 para o São Paulo, 1 para o Corinthians. Juninho. Aí Cafu. Faz o cruzamento. Paulo Roberto com categoria. Deixou com Gralac. Vem o zagueirão. Passou pelo Axel. Vem Gralac, meio pesado, meio sem velocidade. Bela abertura. Marcelinho Paulista bateu pro gol, bateu para fora. É tiro de meta para o São Paulo. Vai sair o boiadeiro. Vai entrar Jorginho na equipe do Corinthians. Boiadeiro entrou, conseguiu o cartão. Ele estava correndo em campo, estava bem um boiadeiro. Talvez o Jair Pereira, com essa troca, queira poupar o boiadeiro. Mas na minha opinião, o Embu está morto em campo, não consegue mais acompanhar a marcação ali do Juninho, nem do Serra. Boiadeiro que foi o maior ladrão até aqui na partida, com 6 roubadas de bola. Normalmente o Zé Elias aí é o grande ladrão da equipe do Corinthians. Tá aí Zé Elias. Lateral a favor do São Paulo. Foi esperto ali o Cafu. Jorginho entrou com a 15 no lugar do Boiadeiro, camisa 10. 39 minutos. Sierra, o autor do segundo gol do São Paulo. Chama Doriva. Passamos agora dos 40, 2 para o São Paulo, 1 para o Corinthians. E aí, tome lateral, hein? O que essa bola saiu pela lateral durante o jogo? Embu. Volta a jogada com o Gralac. Embu. Tupan de primeira. Marcelinho Paulista. Silvinho. Na entrada da área. Ainda Silvinho. Boa abertura. Olha a chegada. Marcelinho Carioca pediu o pênalti. Não houve nada. Não houve absolutamente nada. Gralac. Lance de categoria do Gralac. Não houve nada, hein? Gralac foi esperto, ele perdeu a passada e se projetou em cima do Axel e conseguiu a falta. E aí a falta no Jorginho. Falta no Jorginho, mais uma chance para o Marcelinho Carioca, ele já pediu a bola. 41 minutos no segundo tempo. Expectativa para a torcida do Corinthians. Gralac chega ali, o Marcelinho já disse, essa é minha, hein, Gralac? Eu acho que o Gralac já bateu bastante e foi suficiente, né? Já esgotou a cota, né? Já acabou por hoje a cota do Gralac. Mas parece que vai ele. Não, Marcelinho na cobrança, bateu, bola pra fora. Você está revendo a cobrança do Marcelinho longe do gol do Zete. Os torcedores do Corinthians já vão deixando o estádio. A torcida do São Paulo vai festejando. O São Paulo continua sonhando com a classificação. 42 minutos no segundo tempo. 2 para o São Paulo, 1 para o Corinthians. Gralac. Pinga. Silvinho toca com Zé Elias. Zé Elias toca na frente, Marcelinho Paulista rasga, divide. Gilmar na sobra. Pinga, tirou de coxa, se atrapalhou um pouco com o Silvinho. Pinga. Mais uma bola pra frente. Jorginho pediu a falta, Zé Elias toca na frente. Abertura aqui na direita. Paulo Roberto, o Corinthians busca um empate no final do jogo. Tudo bem que o Corinthians está classificado, mas está perdendo e perdendo muito aí nesse segundo turno da segunda fase.
mais do que o Jair gostaria, com toda certeza. Marcelinho Paulista capricha no cruzamento. Paulo Roberto na sobra. André sai jogando. Ailton, volta a jogada. Juninho, Sierra se manda. Ailton corre. Cafu pede bola para ele. O incansável Pavão passa mais uma vez no apoio. Bola na fogueira para o Juninho. Jorginho ganhou a dividida. Pavão divide. Está todo mundo entrando com a sola no alto. Mas Jorginho entrou bem no jogo, hein? Ele é escorregadio. Entrou bem no jogo. E aí a proteção esperta do Gilmar. Categoria, personalidade. Tiro de meta para o São Paulo. É o espetáculo proporcionado pela torcida do São Paulo. A coreografia é bonita, hein? O torcedor brasileiro é muito criativo, né, Luiz Carlos? Faz a festa mesmo, isso que a gente se vê no estádio, a festa do torcedor. Torcida do São Paulo canta, está chegando a hora. 44 no segundo tempo. 2 para o São Paulo, 1 para o Corinthians. André não tem pressa. André. Mais um lateral, agora a favor do Corinthians. O último toque foi do Juninho. Ricardo Pinto manda todo o time à frente. Temos quase 45 minutos. Silvinho. Prendeu. Chegamos aos 45 no segundo tempo. Zé Elias, marcado pelo Juninho. Doriva. Olha o Sierra. Olha o São Paulo no contra-ataque, beleza de lançamento, na velocidade do Juninho. Ricardo saiu mal do gol. Juninho na linha de fundo, deixou. Ricardo tá fora do gol, Cafu faz o cruzamento. Ailton não conseguiu cabecear. Jorginho na sobra. Quando o juiz apita o final do jogo, acaba a partida, 2 para o São Paulo. Cafu e Sierra, 1 para o Corinthians, pinga.